Vá, dia de violência contra a mulher. Vá, dia de estupro. Vá, dia de soco, pontapé, pancada. Vá, dia de palavra mal colocada. Hoje é dia de não adiar. Não adiar os milênios de pudor, de medo, de violação. Se somos iguais, me mostre a diferença. Não sacrifique seu desejo em mim. Vá adia e adie o silêncio das mães, das filhas, das santas e das putas. Dessas nós, mulheres, que de corpo marcado trazemos a cara pintada para ter a alma lavada. Basta! A nossa luta!